Olá pessoal, mais um vídeo no canal. Então gente, vou gravar agora pra vocês, tá? Eu plantando umas mudas que eu trouxe lá de casa, de biribá, trouxe de cupuaçu, trouxe uma muda de pimenta do reino, as pitaias, até já plantei as pitaias porque eu tava alinhando elas para elas ficarem só de um jeito. Deixa eu ver mais. Os rambutã também, as 4 mudas que eu tenho lá em casa de rambutã eu trouxe. E algodão, eu tenho 2 mudas de algodão e de coloral, tá? Aquele corante que falam, né? O urucu. E eu vou plantar e eu já cavei os buracos, adiantei já, gente. Olha como eu tô suada, porque eu tava agora no sol quente, já é 3 horas da tarde, tá muito quente. Dei uma baixadinha agora no sol, mas eu vou já mostrar pra vocês. E eu vou mostrar um lugar lá que eu achei um cará, que é esse aqui, ó. Que é uma batata. Esse daqui é uma batata roxa. Ó. É muito gostoso, gente. Não é doce, tá? Esse aqui é muito bom para te tomar café da manhã. Eu vou ver se eu tiro mais lá. Eu vou filmar para vocês verem como é que é a árvore desse daqui, a plantinha desse daqui. Ela é rasteirinha, né? Só que esse daqui ninguém plantou lá. É sempre do mato, essas batatas que estão dentro do mato, né? E esse daqui é muito gostoso, esse cará. Esse daqui é cará roxo. A gente conhece pra cá como cará roxo. Eu não sei se em outro lugar tem outro nome, tá? E agora a gente vai pra lá, eu vou mostrar pra vocês. Eu também trouxe uma muda de manga rosa. Eu vou plantar, eu já cavei todos os buraquinhos lá onde eu quero que vai ficar elas, as plantas. Aí agora vocês vão ver comigo, então bora lá pro vídeo. Olha pessoal, esse daqui foi as mudas das plantas que eu trouxe, tá? Esse aqui, ó, é morango. Eu trouxe 2 mudinhas de morango para me experimentar aqui. Eu vou logo plantar para ver se elas vão vingar aqui. E aqui as mudinhas das plantinhas, tá? Que eu trouxe aqui. Esse dali eu já separei porque eu vou levar para esse outro lado aqui do terreno. Então, essas aqui vão para ali comigo. E o rambutã eu não vou plantar agora porque ainda tá muito quente. Eu vou plantar só a muda de mangueira e os 2 biribá que eu trouxe. E eu vou plantar lá no finalzinho que tá a sombra. Porque se eu for plantar agora, nesse calor, vai murchar e pode até morrer. E o rambutã é difícil a gente encontrar pra cá, tá? Então eu tô mesmo na fé mesmo colocando esse rambutã agora aqui. Porque não tem água aqui perto, eu tenho que trazer. Toda vez que eu vim pra cá, eu vou ter que trazer água pra me molhar eles. Mas só que tá com um pouquinho escuro, eu quero que dê uma chuva de noite, né? Tomara que dê uma chuva. Aí se chover vai ficar bom. Vai molhar eles e não vai ter como eles morrerem. E eu vou mostrar lá pra vocês. Olha só, gente, como é que tá. Olha a nossa barraquinha aí. Não sei se eu mostrei já pra vocês aqui. Mostrei rapidinho no dia que a gente fez. Ó, como tá a bola de mato que tinha aqui, ó. Meu marido acabou de roçar. Ele tá cortando pau agora pra colocar ao redor aqui do terreno. Ó, minhas mudas de coqueiro, gente, como que estão. Estão lindas. E eu quero depois ver se eu tá com fogo aqui nesse mato. Ó. Aqui as mudinhas das plantas que eu vou levando pra me plantar agora. Aí, ó, a goiabeira. Muito bonita. Olha como tá ficando, gente. Tá ficando lindo, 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 lindo o nosso terreno. Ali é onde meu marido tá roçando. E aqui eu já cavei, tá? Pra me plantar a mangueira. Eu vou plantar a mangueira aqui. Deixa eu deixar aqui. Olha, pessoal, a mudinha de manga. Vou rodar para esse lado aqui. Ó, pessoal, essa é a muda de manga, tá? A manga rosa. Essa é a manga rosa, tá? Eu vou plantar agora aqui com vocês. Agora a gente vai plantar as mudinhas de biribá. Tô muito suada, gente. Olha só como eu tô. Muito quente mesmo. Aqui, essa fileira que eu vou mostrar aqui pra vocês, onde tá esses pau aqui, eu vou plantar os cupuaçu que eu trouxe já. Aí já fiz as mudinhas do cupuaçu. Olha só as minhas mudinhas de maracujá como estão bem pegadinhas aqui, ó. Ó.
Estão bem verdinhas, gente. Bem verdinha mesmo. Vou mostrar aqui pra vocês onde que tá os caras roxos. Pra vocês. Ó, deixei até inchada aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Deixa eu ajeitar aqui e depois já mostro aqui pra vocês. Olha, gente, aqui, ó. Onde eu cavei esse buraquinho. Aí que tá os carazinhos roxos. Eu vou mostrar mais de perto pra vocês verem como é que eles são. A árvore deles são essa daqui, ó. A planta. É igual um cipó. Aí quando ficar todo escuro, é por causa que já tá bom de tirar. Esse daqui tava bem queimadinho, não sei se porque tava atorado o toquinho dele. Mas a gente vai ver agora se tem mais cará maior. Se tiver muito pequenininho, eu vou deixar, eu não vou tirar. Agora se tiver já grande, que dê pra consumir, aí eu vou tirar com vocês. Então bora lá. Pessoal, eu achei que tá muito pequeno. Eu vou deixar crescer mais. Olha como tá. Aqui, ó. As bolinhas estão muito pequenininhas. Tem que crescer bem grandão. Aí quando tiver mesmo no ponto aqui, eu vou dar uma olhada ali também. Aí se tiver bom, eu vou tirar. Mas eu acho que ainda não tá no ponto não, ó. Tá muito miudinho e fica grandona essa batata. Então eu vou deixar crescer, eu vou tapar de novo aqui, vou limpar. Aqui eu mostro pra vocês o restante aqui, porque tem bastante ainda. Tudo isso daqui, ó, é cará roxo. Então vou limpar agora aí, não dá mais ainda de arrancar porque tá muito pequenininho mesmo. Pessoal, terminei de montar a terra no pé do cará. Ficou assim, gente, ó. Aí quando ele crescer mais, as batatas, aí vai ficar melhor de tirar até, por causa que como eu montei a terra assim, ó, aí as batatas vão crescer só onde tá essa terra fofa aí. E sem querer eu até tô suando, pessoal. Ó. Deixa eu filmar, pessoal. São a raiz, ó. Os carais estão bem pequenininhos, gente, ainda. Eu vou ver se eu planto isso daqui em outro lugar pra aumentar, tá? Porque esse daqui não fui eu que plantei não, gente. Esse daqui é da natureza mesmo, tá? Agora eu vou plantar os biribá, que eu tô enrolando e ainda tem mais planta pra mim plantar ainda. E já tá abaixando o sol, já tá bom já de plantar agora as plantinhas que a gente tá quase pra ir embora. Olha, pessoal, esse aqui era aquele lugar onde tava aquele monte de mato, tá? Aí eu tirei aqui, eu fiz essas leirazinhas aqui. Eu plantei semente de maxixe e de jerimum. Aí nessa daqui eu plantei amendoim. E lá também eu plantei amendoim. E eu vou mostrar lá no finalzinho ali pra vocês como é que eu fiz também lá. Eu fiz várias leiras. Esse daí plantei amendoim também. Algum dia eu vim aqui só pra plantar amendoim. Eu não vim pra trabalhar igual como eu tô hoje, né? E agora eu vou plantar uma muda de biribá aqui. E outra mesmo ali onde tá esse pau lá. Tá? Mesmo ali. E vamos lá. Eu já plantei agora as mudinhas de biribá. Agora eu vou levar vocês ali pra gente ver o amendoim e já vou voltar pra gente fazer a plantação dos rambutã e vou mostrar as pitaias pra vocês como é que foi que eu fiz. E eu vou plantar urucum e uma muda de pimenta do reino e duas de algodão pra vocês verem. Então bora lá, gente, pra acelerar o vídeo aí que eu vou demorar muito, a gente já vai. Aí não vou ter tempo de mostrar pra vocês. Então bora lá ali ver um amendoim. Eu não vejo a hora de estar pra cá. De estar morando aqui nesse lugar, ó. Olha só, gente, como que tá. Tá ficando show de bola, né? Pra quem lembra, desde o primeiro vídeo,
que eu fiz aqui, tava tudo mato. Aí pra hoje tá assim, com as plantinhas já todas grandinhas. É uma felicidade muito grande, gente. Muito grande mesmo, olha só. Bananeira. Eu amo estar aqui nesse lugar, amo mesmo. Aí eu quero ter mais limpar mais aqui, tirar todo esse mato aqui pra ficar bem limpinho mesmo. Muito bonito. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês como é que estão a nossa primeira hortinha que eu tinha feito aqui, né? Olha só, gente, a lindeza que tá. Esse daí é açafrão, tá? Esses daqui são açafrão. Aí eu montei assim as terras aqui, ó. Nesse aqui eu plantei amendoim aqui só aqui no começo porque não deu. Lá em casa tinha bem pouquinho. Aí nessa aqui eu plantei também, ó. Nessa leira aqui eu plantei. Aí quando tiver todas brotadinhas, eu vou mostrar pra vocês, tá? Olha só como a primeira que eu fiz aqui, ó. Todas elas estão cheias de morango já. Todas elas estão cheias de amendoim. E aqui não demora muito, a gente já vai colher açafrão. E também eu fiz essa outra leira aqui, ó. Também plantei amendoim. Eles não vão custar, gente, nascer, porque rapidinho que amendoim dá. Eu quero fazer pra cá, ó, nessa direção aqui, ó. Eu quero aumentar essa leira aqui. Quando eu estiver pra cá, eu vou plantar mais amendoim que vocês vão ver. Eu vou fazendo paçoca deles. Paçoquinha, muito gostoso, gente. Aí eu tô muito feliz mesmo. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. O Joab que não tá aqui pra me mostrar comigo, porque olha só. Todos esses brotinhos aqui, ó. Não sei se dá de ver. Ó. Estão todos entrando na terra por causa que é o amendoim que vai dar, gente. Ó. Aqui, gente, ó. Tudo isso aqui vai entrar aqui na terra, vai se formar um brotinho de amendoim. Olha, esses aqui já estão todos entrando. Esse aqui, quando eles estiverem todo amarelado, já vai estar bom para colher. Aí quando eu for colher, eu vou mostrar tudo para vocês. É claro, né, que eu vou mostrar para vocês verem como é que dá de produzir. Dá de plantar também, dá de plantar em vaso. Só que em vaso eu não aconselho muito, por causa que, como esse daqui é daquele que esparrama na terra. Tem um amendoim que ele dá só da raiz. E esse não, esse aqui tem que esparramar todos os galinhos dele para ele entrar na terra, para nascer um amendoim. Lá em casa eu tinha num vaso, só que eu não consegui colher muito amendoim dele. E esses pezinhos que estão aqui são dele de lá, das sementes daquele que eu trouxe de lá. E desses outros que vão nascer também são de lá, que eu já até arranquei. Mas esse daqui eu tenho certeza que eu vou colher bastante mesmo. Eu vou mostrar aqui pra vocês o tamanho desses que já estão aqui. Eles foram um dos primeiros, gente, um dos primeiros que eu plantei aqui, tá? Deixa eu mostrar aqui, ó. Eu vou apanhar só um aqui, gente, porque eu tenho pena de apanhar mais, de arrancar, né? Ó. Ele ainda não tá bom, gente. Ainda tá bem verde mesmo. Mas ele já tá quase maduro, ó. Ó, a sementinha dele como é que tá indo. Mas quando eu fazer a colheita aqui, eu vou mostrar tudo pra vocês. Tudo mesmo. E tem bastante amendoim, ainda tem brotinho entrando. Olha, esses daqui são bem pequenos, gente. Ó, já tá dando aqui, ó, as arestezinhas dele pra entrar na terra. Então esse aqui foi o pedaço que eu sempre separei ele aqui pra me plantar. Eu já colhi muita coisinha daqui. Muito... como é que eu quero dizer? Muito pepino, muito maxixe. Maxixe até que não muito, mas chuchu, tomate eu colhi bastante mesmo. Olha só o tamanho da minha mangueira, gente. Ó, tá do meu tamanho, né? Já tá toda de galho. Tá muito bonita a minha mangueira. Eu não sei qual tipo de manga. Olha aqui pra cá, ó. Eu enfileirei elas. Eu não sei qual é o tipo de manga, tá, gente? Porque foi vários tipos de manga. Carocinho de manga diferente uma da outra que eu plantei pra me trazer pra cá. Vou mostrar aqui as mudinhas de... Aqui é a ata, tá bom? Aqui é a ata. Aqui nesse é graviola, ali é graviola. Eu vou mostrar aqui as pitaias pra vocês verem. Ó, as pitaias eu plantei aqui, ó. Nessa direção aqui. Trouxe lá de casa, acho que ainda tava lá. Esse aqui eu trouxe lá de casa. Ó,
Na outra vez que eu vim, eu vou colocar uns pau pra mim. Ó, aqui, ó. Eu vou colocar uns pau maior pra elas subirem e ficarem já permanente aí. Pra elas crescerem já grudadas nele. E essa daqui eu não tirei, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó. Eu não tirei ela. Vai ficar aqui. Essa daqui é a única que ficou. Aquela que tava ali, eu tirei. Eu já coloquei pra cá. E agora eu vou plantar os rambutã. Esse daqui é jabuticaba, tá? Eu dei uma limpadinha aqui. Tem outro ali ainda. E olha só que eu fiz aqui também. Limpei. E fez essa hileira aqui pra me plantar tomate. Eu já até plantei mais semente, não sei se vai nascer. Naquela outra ali também eu já plantei pimenta. Ó como estão lindo, tá bem limpinho, gente, aqui. Bem limpinho mesmo. E agora eu vou colocar aqui na sombra pra ficar filmando que eu vou plantar de rambutã. Bom, pessoal, ó, vou plantar a mudinha de rambutã. Eu já coloquei uma perto de cada buraquinho ali. Vou deixar gravando aqui pra vocês verem, tá? Aonde eu vou plantar. Então, bora lá. Então, pessoal, eu terminei agora de fazer a plantação, tá? Dos rambutã. Agora eu vou plantar as mudas de cupuaçu. Ó, ficou assim, ó, nessa fileira aqui, ó. 4 mudas de rambutã, tá bom? Tô pedindo a Deus que chova, por causa que eu tô com medo delas murcharem e chegarem a morrer, né? Mas eu não tenho fé em Deus que não vai morrer. E agora a gente vai plantar as mudinhas de cupuaçu, né, gente? Aqui, ó. 4 mudas de cupuaçu eu vou plantar aqui, ó. Já tem um ali que já plantei faz tempo. Aí morreu os outros, eu vou plantar mais 3. Então bora lá. Então, pessoal, eu plantei. Só tinha cavado 3 buracos, gente. E eram 4, tá bom? Mas eu vou deixar aqui essa mudinha. Quando eu voltar pra cá, outro dia eu planto, eu faço outro buraco e planto ela. E agora eu vou plantar a restante das outras plantinhas que estão pra ali, tá? Eu vou plantar pimenta do reino e o urucum e o algodão. Eu vou pegar aqui e já levo pra lá. Então bora lá comigo, gente. Vocês vão acompanhar em tudo que eu for fazer aqui. Mesmo que seja um pouquinho de cada, eu vou gravar pra vocês, tá? Deixa eu mostrar logo aqui pra vocês antes que eu esqueça. Aqui a nossa barraquinha, gente, ó. Deixa eu tirar assim. Olha só, gente, a nossa barraquinha. Joab trouxe rede, tá? A gente trouxe rede, 2 redes só. Uma é dele, pra ele deitar aqui. Ó, depois do almoço a gente deitou com um pouquinho. A gente fez aquela mesa ali, ó, de tala. Coloca nossas coisinhas quando a gente chega aqui pra não ficar jogada no chão. Aí a gente colocou esses preguinhos aqui pra pendurar as bolsinhas, as camisas que a gente usa. E ficou assim, gente, ficou melhor. Por causa que agora é maior da dieta rede, né? E
É assim, ó, meu marido tá tirando esses pau pra cercar aqui o terreno. E aí a gente vai plantar pra ali essas mudinhas aqui. Ó, essas mudinhas aqui a gente vai plantar pra lá. Então bora lá comigo. Bora lá, pessoal, aqui as mudinhas das plantas. Vou levar pra ali. Ainda tá um pouquinho quente, gente. Mas vai ser o jeito de plantar, né? Pra não deixar elas aqui. Deixar logo plantadinho, logo. Não sei. O papai do céu vai jogar uma chuva aqui. Pra elas não morrerem, né? Vou colocar aqui. Aqui pezinho. E vou plantar aqui as minhas mudinhas. Eu separei. Eu calculo primeiro onde eu vou plantar. O que eu vou plantar. E nesse lugar aqui, ó. Eu vou plantar logo esses 2 buracos aqui da frente. Eu vou plantar as mudas de algodão. Tem gente que pode até perguntar, pra que algodão? Vai servir pra comer? Não, o algodão é um remédio também. A gente é útil também, o algodão, né? A gente usa, né, gente? E é bom a gente ter. E eu plantei mais também por causa do joado, que nunca tinha visto. E eu quero que aqui no sítio esteja um pouquinho de cada. Então bora lá. Um pouquinho de cada coisa, né? Não tem só um tipo de fruta. Vai ter vários. E esse aqui é a mudinha de algodão. Ela não vai demorar muito para dar a florzinha. Ela tá bem comprida, ó. Tem 2. Ó. Essas são as mudinhas de algodão. Quando der algodão aqui, eu vou mostrar para vocês. E tem muita gente que não sabe como é que é a árvore de algodão. Tem até um bichinho aqui, eu vou logo tirar, gente, pra não matar. Ela que veio lá de casa assim. Bora lá. Agora vai ser a vez do urucu, gente, ó. Urucu e chamo de coloral, corante, pra fazer comida. Vou plantar, tem 3. Olha, pessoal, sobrou só a mudinha da pimenta do reino, tá? E agora a gente vai plantar ela ali. Bora lá. Ó. Estão todos plantadinhos aí, ó. Vamos plantar a nossa pimenta do reino. Olha, gente, aqui, ó, esse lugar aqui que a gente tinha mostrado pra vocês. Fiz assim, ó. As leirazinhas e plantei pimenta cheirosa aqui, ó. Tá bem pequenininha aqui. Não sei se vai pra frente, porque é muito quente aqui. E quando chove-se direto, é bom, né? Aí eu vou plantar aqui, ó. Vou plantar aqui, pessoal, ó, a pimenta. Vou plantar nesse buraco aqui. Já tem uma aqui nessa estaca e já tem outra ali. E lá atrás é café. Eu vou plantar essa uma aqui que eu tinha deixado lá em casa, ela tava bem pequena. Só que ela tá mais desenvolvida do que essas umas que estão aqui. Bora ver se ela vai crescer mais rápido do que essas outras. Olha, pessoal, ficou assim. Vou no outro dia trazer uma linha para me amarrar aqui ela e ajeitar aquelas outras lá. Então, e agora eu vou ver se eu consigo meter fogo ali naquele mato, nessa bola de mato lá e nessa dali. Aí vocês vão ver aqui. Vou buscar o isqueiro ali pra gente tentar lá meter fogo. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você já gostou, curte, comenta, compartilha, deixa seu like.
se inscreva no canal também pra gente crescer aqui. E me fale lá nos comentários o que você achou desse lugar, o que você faria aqui nesse lugar, se plantaria assim como eu tô plantando, ou faria diferente, né? Ó. Muito bonito, gente. Tá ficando top demais. Vou chubiscar o isqueiro lá pra nós fazer se pega esse fogo ali. Bora lá, pessoal. Tacar fogo agora. Eu já trouxe aqui a gasolina. O isqueiro e a enxada pra gente tacar fogo ali. Pra vocês verem como é tão legal. Se pegar, gente, o fogo fica tão bonito. Aceso, gente. E vamos lá, pessoal. Faz dias já tentei tacar fogo aqui, só que não pegou. Fica úmido por baixo. Ó, vai ser aqui nesse mato. Fica úmido por baixo, gente. Aí fica muito ruim pra pegar, tá? Mas eu vou tentar puxar esses capim seco que tem pra mim meter o fogo lá, gente. Então bora lá. Gente, olha só o fogo como tá. Tá pegando, olha pra sobra ali. Eu quero que pegue todo esse mato aí, gente, ó. Vou afastar um pouquinho aqui meu celular. E a gasolina, né? Então ficava vendo de longe agora. Vou ver se eu consigo meter mais fogo lá. E aí, pessoal, o que vocês acharam do fogo aí que eu fiz, ó? Muito legal, né? Agora eu vou tacar fogo no outro ali, então bora lá. Deixa esse daí pegando enquanto eu vou ver se o outro pega. Olha só, pessoal, a gente já tá aqui no outro lugar. Eu quero tacar fogo aqui nessa bola de mato aqui. Eu creio que vai pegar. Aquela lá, se não pegar tudo hoje, no outro dia que eu vim, eu vou tentar de novo. Até queimar todos os paus, que nem eu fiz nessas outras que estavam todos os paus amontoados. Então vamos lá, gente. Vamos ficar aí olhando. Eu trouxe de novo minha gasolina e o isqueiro que tá aqui na minha cintura. Bora lá. Só o fogo como tá. Olha só. Fogaréu, gente. Olha, o Joab chegou. Ei, Joab. Oi, pessoal. Olha, o Joab tá dizendo oi pra vocês. Olha só, não vai pra lá, filho. Perto. Agora sim, gente, ó. Deixa gravando um pouquinho aqui. Cadê, meu amor? Cadê o tampete? Vai.
Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar o lugar onde destacou o fogo, tá? Eu creio que esse daqui não vai sobrar mais nada. Aí no outro vídeo eu vou mostrar aqui pra vocês, tá? Aquele outro que tá pra ali, pra trás, eu vou mostrar pra vocês. Não queimou direito porque ainda tem muita coisa embaixo dele, muita coisa úmida. Aí não tive como queimar, tá? Então, esse foi o vídeo e até o próximo. Tchau.